Oiê, eu sou a Carol e esse é o Paquinho que tá lá no cercadinho dele aproveitando a sua vida super difícil. Hoje a gente vai conversar sobre como ganhar a confiança do seu porquinho da Índia. Ficou interessado? Então assiste até o final. Essa é uma pergunta que eu recebo constantemente. Geralmente ela tá atrelada a como fazer meu porquinho gostar mais de mim. E eu sempre bato na mesma tecla. Tem que ter paciência, gente. Não tem outra saída. É você insistir e respeitar o tempo. Insistir e respeitar o tempo. E esperar que tudo vai acontecer. Antes de se preocupar em se esforçar para que ele goste de você, você precisa se certificar que está oferecendo tudo o que ele precisa para ter uma vida tranquila. Porque isso faz toda a diferença, gente. Vou falar aqui alguns pontos importantes que você tem que analisar. O alojamento dos seus porquinhos da Índia está no tamanho adequado? Apesar de pequenos, os porquinhos da Índia precisam de bastante espaço para poder circular livremente e ter uma vida saudável. O cercado do Paquinho atualmente está com 120 por 60 centímetros, que é um tamanho ótimo para um porquinho da Índia só. Se você tiver um ou mais, você vai aumentando as telas de 30 em 30. Além disso, dentro do alojamento tem tudo o que ele precisa. Tem uma forração macia para ele circular, tem toquinhas confortáveis para ele se esconder, se sentir mais seguro, porque o porquinho da Índia, ele tem medo o tempo inteiro, principalmente quando ele tá novinho, sabe? Quando você acabou de pegar ele. Então ele precisa se esconder. Então ter toquinhas é importante. Agora, essa é uma dica de ouro, hein? Você já estabeleceu uma rotina? Gente, faz toda a diferença, porque o porquinho ele vai saber mais ou menos quando que vai acontecer as coisas. Você vai estabelecer uma rotina de alimentação, estabelecer uma rotina de limpeza, com isso o porquinho vai esperar as coisas acontecerem. Aqui funciona super bem, o Paco tá super adaptado à rotina, principalmente de alimentação. Ele sabe exatamente a hora que ele vai comer, gente. Estabelecer essa rotina, fazer certinho todos os dias, vai ajudar o seu porquinho da Índia a se adaptar melhor. Tendo o alojamento adequado e a rotina estabelecida, vai ser super tranquilo, gente. Ele vai se adaptar, vai entender que aquilo ali é a casa dele, que é seguro, que você está cuidando dele. Isso é um primordial. Agora tem outro item também para você observar, porque como eu falei, o porquinho da Índia, ele é um animal que tem esse medo, né? Principalmente quando ele é recém-chegado. Então você tem que analisar se no ambiente que ele fica é muito barulhento, tem muito movimento de gente, assim, muito barulhento, tem muita criança, tem animais por perto. Isso pode fazer diferença. Já analisou todos esses itens e tá tudo certinho? Agora bora investir tempo e paciência. Como eu falei, os porquinhos da Índia são assustados por natureza, porque eles têm comportamento de presas. Então é normal que ele tenha medo de você. Só que você pode fazer algumas coisas para ir melhorando isso com o tempo e eu vou te dar algumas dicas. Na hora de oferecer os legumes e as verduras, segura o alimento na sua mão, se aproxima do porquinho, mantém firme. Ele vai se aproximar devagarinho, você vai ver ele vai se aproximando assim, cheio de medo no início. Vai dar umas mordiscadas e vai recuar. Só que aí você vai segurar o alimento. Vai mordiscar e recuar. Vai fazer isso toda hora. Até que vai ser o momento que ele vai ficar paradinho ali comendo. Beleza, você vai fazer isso alguns dias. Depois você vai evoluir. Você vai continuar segurando, oferecendo o alimento. E com a outra mão, você vai tentando se aproximar e fazer um carinho bem na cabecinha. Vai na cabecinha, depois no resto do corpinho. E assim você vai mostrar para ele que é bom receber carinho. Porque o porquinho da Índia, a chave pro coração dele, eu sempre falo que é a comida. Então, utilizar esses recursos, assim, de petiscos, coisinhas gostosas, funciona super bem. Dessa forma, ele vai se acostumar com você ali por perto e vai acostumar a receber carinho. Outra dica, conversa com os seus porquinhos. Sério, gente, eu converso com o Paco todo dia, o dia inteiro. Eu dou bom dia para ele, dou boa tarde, pergunto como que ele tá, se ele comeu bem, se ele ainda tá com fome. Eu converso o tempo inteiro. Conversa com eles, chama pelo nome, ele vai se acostumar com a sua voz, ele vai te reconhecer pela sua voz. Agora, uma dica que todo mundo dá é pegar no colo todos os dias e a gente vai esclarecer isso daí. Porque a gente tem que ir com cautela. Nos primeiros dias que seu porquinho tá em casa, eu não recomendo pegar no colo, gente. Porque assim, imagina, o porquinho acabou de chegar no, na sua casa. Tá ali naquele ambiente novo, você tem tudo que precisa, beleza. Só que ele precisa se ambientar. Ele precisa entender onde que ele tá, o que que tá acontecendo, será que esse lugar é perigoso, onde que eu tô, o que que vai acontecer. Ele tá meio assustado. Então deixa ele quietinho ali nos primeiros dias.
ele precisa de um tempo para cair a ficha, sabe? De onde que ele tá. Se nesses primeiros momentos você tentar forçar um contato ali com ele, não vai dar certo, vai ser prejudicial. Espera passar aí mais ou menos uma semana, aí você tenta pegar ele no colo. Não recomendo que você encurrale ele para tentar pegar. Como que você vai fazer? Você vai tentar tirar ele do cercado dentro da toquinha. Vai pegar ele dentro da toquinha e vai direto pro seu colo. Essa é a forma mais tranquila que não vai assustar tanto. E é o que eu falo, a chave pro coração do porquinho da Índia é a comida. Então, nesse momento, você também tem que estar com comida. Ele vai estar no seu colo dentro da toquinha, pega um pouquinho de ração, vai oferecendo na boquinha dele, tenta fazer um carinho com o dedinho ali na cabecinha, vai aos pouquinhos. E faz essa rotina, não precisa ser necessariamente todos os dias. Sempre quando você tiver um tempinho, pega, coloca no colo, vai devagarinho. Fica atento aos sinais quando o porquinho da Índia quiser sair do seu colo. Quando ele começar a ficar agitado, levantando a cabeça, procurando pra onde que ele pode ir, é sinal que ele quer sair. Outra coisa também é se começar a dar lambidinhas no seu dedo, leve mordiscadas, é um sinal pra ele sair do colo. Isso é importante não só para você manter um contato com ele, fazer o carinho, ter essa interação. Ele precisa se acostumar com você manipulando ele, porque você vai precisar de diversos cuidados em relação à higiene e saúde, como, por exemplo, cortar as unhas, se for um machinho, fazer limpeza perineal, limpeza das orelhas, fazer aquele check-up de olhar os dentes, olhar os olhos, olhar o corpinho. Então, ele precisa se acostumar com essa manipulação. E sempre quando vocês forem fazer esses tipos de cuidados, for fazer limpeza perineal, cortar as unhas, sempre depois dá um petiscozinho. Aqui a gente dá uma frutinha, dá um pedacinho de banana, um pedacinho de melancia, um pedacinho de maçã. Sempre um petisquinho pra, pelo menos, acalmar ele, falar que não é de todo ruim ele ter passado por aquilo ali. Passado algum tempo, você pode começar a introduzir o que eu chamo dos rolês aqui, né? Que eu abro o cercadinho do Paco pra ele poder circular ali no tapete da sala, dar umas voltinhas, isso é importante. Pelo menos aqui o Paquinho adora, e isso faz toda a diferença na rotina dele. E basicamente é isso, gente. As dicas que eu tinha pra dar pra vocês são essas. Eu acho que às vezes a gente cria muita expectativa baseada na experiência que a gente tem com cães e gatos, pets convencionais, né? E com esses animais, os porquinhos da Índia, não é assim, gente. Não vai ser da mesma forma. Então a gente tem que diminuir essa expectativa aí. Inclusive, lá no Instagram, eu tenho um vídeo bem interessante sobre isso. Eu vou deixar o link aqui na descrição desse vídeo pra vocês poderem ver e refletir sobre o assunto. Lembre-se que ter essas expectativas muito altas e ser muito imediatista só vai te levar a um caminho, que é a frustração. E não é isso que a gente quer. Então tenha ciência que vai levar tempo, vai demandar um esforço e muita paciência. E lembrem-se que cada animal tem o seu tempo e cada animal tem a sua personalidade. Você precisa identificar isso e respeitar. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Qualquer dúvida, deixe aqui nos comentários que eu vou adorar responder vocês. Se você gostou desse vídeo mesmo, deixe o seu like, verifica se você é inscrito aqui no canal. Se você já é inscrito, não se esqueça de ativar o sininho de notificações para poder receber uma mensagem sempre quando a gente postar vídeo novo, que a gente está postando bastante vídeo aqui no canal. E até a próxima!